loja que a gente passou em frente, cadê agora? O que você tava falando? Eu comprei a roupa lá ontem. Olha essa roupa. Nossa. Lembra que tava no manequim? Eu tava louca por ela. Mano, muito top, muito top. E aí, Xuxus? Oi. Tá bem? Nós estávamos até você chegar, né, amor? Que roupa é essa? Você, cara. Que roupa é essa, meu? É louca. Tristeza, né? Tá, mano, tá. Vendi com o Fashion Week. Nossa, gente, isso não pode não. Moda é um negócio muito objetivo. Cada um tem o seu, cada um tem o seu jeito de se vestir. Eu fiz um vídeo sobre isso, vem cá ver. Todos se perguntam sobre o surgimento de muitas coisas. Porém, eu aposto que poucas pessoas pararam para pensar de onde surgiu o que hoje chamamos de moda. Porque é uma coisa tão normal que está presente em nosso dia a dia que não há muito interesse sobre. Porém, existe uma história muito interessante que explica que a moda é muito relativa. Para entender melhor, vamos voltar no tempo. Começarei pelos anos 60. Que foi uma década muito importante para a moda. Porque foi nessa década que a moda passou a ser considerada um veículo de informação, uma forma de se expressar. Foi nessa época também que a moda única chegou ao fim e a forma de se vestir começou a ser relacionada com o comportamento de cada um. A moda era justamente não seguir a moda. Deixando as saias saudadas de lado, o uso de estampas psicodélicas ou geométricas são outro prenúncio da liberdade da época. O vestido de bolinhas com a saia mais curta é um exemplo de tendência dos anos 60, que foi uma das coisas mais usadas. Bom, vamos passar para a próxima década. Anos 70. Essa década foi caracterizada pela moda hippie e o romantismo. O período foi de revolução no comportamento dos jovens, principalmente das mulheres, em relação à liberdade sexual. As roupas da época ganharam desenhos e cores diferentes, tornando a década de 70 muito mais colorida. A moda que identifica perfeitamente essa década é o estilo hippie. Estampas florais, bijuterias étnicas e peças artesanais, coisas desse tipo. Anos 80. Foi uma década extremamente intensa e inovadora em relação à moda, lançando tendência para todos os cenários culturais. A década de 80 foi marcada pela discoteca e pela ascensão do rock. O visual ousado e o pensamento de quebrar padrões e mudar um conceito estabelecido foram um ápice. Tanto para homens, tanto para mulheres, os looks pretos, góticos e sombrios foram deixados de lado, abrindo espaço para roupas coloridas, alternativas e ousadas. Anos 90. Podemos dizer que a década de 90 foi marcada pela diversidade de estilo, convivendo harmoniosamente, cada um respeitando o estilo do outro. As pessoas começaram a escolher suas roupas e estilos na medida em que se identificavam com as tendências de moda. Macacão jeans, blusa xadrez, vestidos florais, jaquetas de couro. Não há como especificar a roupa mais usada, porque, como disse, cada um se vestia como gostava. Anos 2000. No início do século 21, o mundo viveu seu período experimental. Não havia limites para o experimentalismo nas combinações e releituras de tendências passadas. Os jeans ainda eram muito usados. Estava presente em calças, jaquetas e até mesmo acessórios. Toda essa história foi para mostrar que a moda muda sempre, e não podemos dizer qual é a forma certa ou errada de se vestir. Devemos respeitar cada um, mesmo se a pessoa não se veste como você. E fica a dica, vista o que quiser e seja você mesmo. Viram? Mano, nossa, eu gostei. Me manda pra mim compartilhar. Eu gostei muito. É, desculpa pelo que eu falei, foi meio pesado, agora que eu entendi. É, me desculpa também. Não, gente, tá tudo bem. Nossa, vocês viram aquele vídeo? Cinco, seis, sete, oito.
Thank you.